o comando ele entregou. E aqueles bois se acostumaram com a moça, de tal maneira que jamais ele encalhou. Podia estar no lamaçal mais perigoso, bastava ela dar apenas um sinal pra se ouvir gemer cocão dentro do barco e os bois tirando o carro do terrível Pantanal. Somente a moça aboiada obedecia, sem o seu grito velho carro não saía. Somente a moça aboiada obedecia, sem o seu grito velho carro não saía. Um dia a moça adoeceu e aqueles bois, outro carreiro não queriam respeitar. Era preciso que ela viesse à janela e desse ordens pra boiada caminhar. Até que um dia, sem ouvir a voz da moça, puxaram o carro passos lentos pela estrada, porque levava o seu corpo num caixão com uma flor de estimação pra sua última morada. Esse mistério ninguém sabe se não for a voz da moça do além tocando os moros. Esse mistério ninguém sabe se não for a voz da moça do além tocando os moros. Naquele dia tudo se modificou, tanta tristeza tomou conta do lugar. O velho carro que era dela silenciou, e a boiada nunca mais quis carrear.